Atualmente temos tantas revelações que fica difícil processar tudo. Saber que o mundo de One Piece é um lugar pós-apocalíptico que regrediu tecnologicamente após uma guerra que aconteceu no século perdido é somente a base da pirâmide. Mas qual o mistério por trás do robô que atacou Barry Joyce? Mais ainda, quem ativou ele 200 anos atrás? Quais mistérios Vegapunk tem para nos revelar? Quer saber um pouquinho mais sobre os grandes mistérios? Um fragmento de 200 anos? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosos. Ah, tão bem, fala a verdade. Um dos melhores episódios que essa série já mostrou pra nós. A revelação de por que o Dragon criou o Exército Revolucionário. E mais ainda, o que é aquele robô ancestral. Como ele ativou 200 anos atrás. O que aconteceu nesse período do tempo. E quem foi que ligou esse robôzão. Eu tenho umas respostas pra você. Então assiste até o final. Tá muito bom esse vídeo. Se você é novo no canal, curte na boinha aí. Se você gostar do vídeo, eu peço pra você se inscrever. Se você já é da pior geração, aí não, aí já sabe o procedimento. Uma bala de canhão no botão do like pra dar força pra esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre One Piece 1097. Então vamos lá, pior geração. Nosso episódio ele inicia com um flashback. Doutor Vegapunk chega meses depois na ilha de Ohara, depois que ela foi destruída. Ele encontra gigantes resgatando os livros que estavam no lago, onde os estudiosos os jogaram, pois acreditavam que o seu tesouro deveria ser passado para o futuro de qualquer jeito. Esta fala do Dr. Vegapunk de que se algum marinheiro descobriu os livros após a queima de Ohara e não relatou nada, eram por ser ignorante do que haviam à sua frente, vai bem de encontro com o que vemos em Ohara, onde sim, os marinheiros acharam os livros e você pode ver isso no capítulo 398. Eles acharam, mas não relataram por não saber do que se tratava. Inclusive, galera, eu nunca imaginei que daqui desses livros sairiam os conhecimentos de Vegapunk. Eu sempre imaginei o Barba Negra vindo em busca desses livros, porque ele seria um arqueólogo no mundo real, segundo Eiichiro Oda. E ele ainda sabe umas coisas bem à frente do que nós sabemos. Mas somado a isso, também vemos o visual original do Dr. Vegapunk, que eu adorei. O homem com a maior cabeça do mundo. E é bem parecido com Albert Einstein, naquela icônica foto dele com sua língua de fora. Para alcançar o futuro, podemos ver também que os gigantes estão resgatando esses livros, esses tesouros de Ohara. E eles são Hirudin, Gerd e Goldberg, que são os novos piratas guerreiros gigantes e que por coincidência ou não, atualmente fazem parte da grande frota de Luffy, que também é Nika, o Deus Sol. E nesse meio tempo o Dragon chega e eles têm uma conversa bem interessante, né? O Dragon ele revela que está desapontado com o Dr. Vegapunk por nunca ter aceitado o convite para participar do seu exército, mas o Vegapunk diz que não poderia desperdiçar sua sabedoria e tecnologia com um exército pobre como o do Dragon. E é onde temos aqui uma das maiores revelações da série. O Dragon está bravo com o governo por ter ido longe demais com Hara. E foi nesse ano que ele decidiu criar o Exército Revolucionário com a ajuda de Empório, Vankov e Bartolomeu Kuma. Isso aqui é muito legal, galera. Eu fiz um vídeo em 2019 sobre o motivo dos revolucionários existirem ser Ohara. E por que você se pergunta? No volume 3 do Databook Vivecard, o Oda ele nos deu algumas dicas sobre como o Exército Revolucionário foi criado. O Dragon originalmente era um cidadão do reino de Goa. O seu status não é especificado no Vivecard. Só que em um ponto da sua vida ele descobriu o quão podre o mundo era e tomou para si o dever de mudar o mundo para algo melhor. Com isso ele fundou o Exército Revolucionário, que nasceu entre 24 e 19 anos atrás, ou seja, entre a morte do Roger e o nascimento do Luffy. Ao combiná-los os tempos, podemos concluir que alguém ou alguma coisa de 19 a 24 anos atrás conscientizou o Dragon de quão desumano o governo mundial realmente era e o levou diretamente a fundar o Exército Revolucionário. E o único grande evento que se encaixa nessa linha temporal é Ohara sendo dizimada, porque isso aqui ocorre há 22 anos atrás. Porém, isso é legal, pois antes disso existia esse Exército da Libertação do Dragon, que eu tenho certeza que foi formado após o incidente de God Valley, ou pelo menos foi a fagulha para o Dragon viver como um libertador. E eu fico muito empolgado com a história de fundo do Dragon, e eu espero que o Oda expanda bastante isso daqui, porque o mundo realmente parece que levou o Dragon ao limite. E é insano quando você até para pra ver os paralelos entre o Dragon e o Luffy. Ambos buscam a liberdade, mas
tem uma pequena diferença, né? Porque o Luffy ele busca a liberdade pra si, só que consequentemente ele afeta o mundo ao seu redor. O Dragon já luta por todos. Além disso, o Dragon viu esse lado sombrio do mundo de uma maneira muito mais profunda, enquanto o Luffy ele também vê, mas acaba sendo num sentido mais romantizado. Se quiser ir um pouquinho além, o Garp sempre rejeitou a vaga de almirante ou almirante de frota, tudo porque ele queria liberdade, ou seja, não queria ficar próximo dos nobres mundiais. Mas bem, após isso, Vegapunk Shaka afirma que foi secretamente para Elbaf e leu todos os livros e sabe cada mistério do mundo que Ohara pesquisou. Ele também fala que o capitão dos gigantes é Jaguar de Sal e ele está atualmente escondido. Olha que legal, Sal está vivo, a cápsula do tempo de Aokiji realmente o preservou, mostrando que Aokiji é uma boa pessoa. O Sal pode ser o homem com as marcas de queimadura que carrega o último poneglyph? Quase certamente ele tem marcas de queimadura por conta das faixas que vemos aqui no corpo dele. E o gelo do Aokiji tem potencial de queimaduras. Inclusive vemos cicatrizes no Akainu após a luta dos dois. É uma possibilidade real sim, tá galera? Visto que o Kid citou essa figura, o homem marcado com queimaduras, em um ano. E agora ele está em direção a Elbaf. Mas bem, voltando ao presente, a Robin agradece ao Vegapunk Shaka por não ter deixado a Batalha de Ohara ser em vão. E com isso, o clone do cientista os leva para algum lugar ainda não revelado. Em outro ponto, vemos Luffy e o Dr. Vegapunk original conversando. A Bonnie pergunta o que houve com aquela cabeçona de lâmpada do Vegapunk que era enorme. E agora está daquele jeito. E mais uma revelação legal. Vegapunk fala que é um usuário de Akuma no Mi, mas não da inteligência, e sim uma suprema para trava-línguas. É a Nomi Nomi Nomi. A fruta do cérebro. Muito legal, galera. Isso aqui explica porque ele é o homem mais inteligente do mundo e está à frente do seu tempo com suas descobertas e pesquisas. Sua fruta permite ele armazenar uma quantidade ilimitada de conhecimento e com isso ele tem um banco de dados infinito para usar com toda a sua genialidade. Quanto mais conhecimento, mais o seu cérebro cresce. E não só isso, o Vegapunk ele não dividiu seu cérebro com seus clones. Na verdade, a parte superior do ovo gigante lá da ilha de Egghead é composta inteiramente pelo cérebro do Dr. Vegapunk e ainda está crescendo. Essa parte do ovo é chamada de Punk Records. E os satélites do Vegapunk são fragmentos da sua personalidade e especialistas em cada uma das suas próprias áreas, onde no fim do dia eles conectam-se a Punk Records e acabam fazendo um upload, armazenando os dados dos seus estudos. Ou seja, Punk Records é atualizado todos os dias com dados adicionais dos outros 6 Vegapunks. O Vegapunk principal está ligado a Punk Records com anteninha de maçã na sua cabeça. Isso aqui é muito legal. Eu acho que é seguro dizer que quaisquer que sejam as expectativas que eu tinha do Dr. Vegapunk antes dele ser revelado nesse arco, superou em 1000% todas elas. Os desenhos de personagens puramente cômicos como o Dr. Vegapunk são o motivo pelo qual eu amo a arte e o design de personagens de Eiichiro Oda. O Vegapunk fala com o Jinbe sobre como ele quer desenvolver Punk Records a um nível onde qualquer um poderia atualizá-lo com suas próprias informações. O Jinbe diz que isto pode ser ruim porque algumas pessoas podem adicionar os seus próprios pensamentos tendenciosos. Vegapunk quer inventar a internet, a Wikipedia. O Jinbe já sacou que parece uma má ideia. É simplesmente genial essa fala deles. A Bonnie ataca o Vegapunk com um sabre de luz por conta das suas falas. Por Vegapunk pôr a ciência em frente de tudo isso e ser a causa do Kuma estar no seu estado atual. Mas o sabre de luz tem um defeito que salva Vegapunk. E qual é o defeito do sabre? Ele atrai insetos. E não só isso. Finalmente a maior revelação de todo One Piece surge. O Vegapunk nos conta por que a fruta de Momonosuke foi considerada um fracasso por ele. É tudo porque a cor do dragão estava errada. Sim, Vegapunk é um perfeccionista, então considerou que um dragão rosa era um fracasso. Eu falei pra vocês. Eu falei, galera. Depois daquele tubarão mecânico lá sendo chamado de falha, assim como tudo que vemos na ilha, faz muito sentido isso aqui se concretizar. Eu confesso que lá no fundo, anteriormente, eu sempre pensei que havia uma razão maior para a fruta do Momo ser uma falha. Mas não posso mentir.
adorei que fosse algo tão trivial essa falha, porque também significa que o Vegapunk tem uma boa ideia de como o fator linhagem realmente funciona agora e como se cria frutas míticas. Ele passou 20 anos pesquisando isso, lembre. Mais que isso, Chopper perguntou aqui sobre medicina e isso não foi à toa. Lembrem que as pessoas com smiles em Wano precisam ser curadas ainda. O Vegapunk ele tem umas conexões com Wano, porque lembram do Tengoyama Okitetsu, que mais tarde se revelou ser Sukiyaki? Ele disse que estava esperando por alguém que possivelmente pode ser o Vegapunk. E por que eu digo isso? Porque ele tem um bully que é uma Akuma no Mi, né? Tem um bichinho lá que fica em cima do saco dele. Adoro esse bicho. Só que essa combinação de Akuma no Mi com objeto é somente o Vegapunk que faz. Ou seja, ele deve ter dado aquilo de presente. E o Vegapunk deve ser, sim, a peça fundamental para curar as pessoas do país de Wano que consumiram essas smiles defeituosas. Mas vamos ao ponto mais interessante desse episódio. O antigo robô ancestral que o Luffy e o seu grupo encontraram naquelas sucatas. Ele foi construído há 900 anos. Porém, há 200 anos atrás, o robô escalou a Red Line e atacou o Mary Joyce. E isso é maravilhoso. Um conto de 200 anos. E claro, temos que nos perguntar por que diabos o robô atacou a Terra Sagrada nesse período. Porque isso implica que alguém tinha capacidade e conhecimento de ligar um robô ancestral. Quando vamos para a linha temporal do mundo de One Piece, as únicas coisas que sabemos de 200 anos atrás são o navio St. Breeze, aquele naviozão que caiu do céu na frente do Luffy e companhia. O St. Breeze e sua tripulação viajaram para Skypiea 200 anos atrás. No entanto, eles foram condenados lá por algum motivo e acabaram nas nuvens à deriva, que é uma punição aplicada a criminosos das Ilhas do Céu. Os condenados são colocados em uma pequena nuvem deserta que é então enviada para o céu para vagar indefinidamente. Como o sentenciado tem poucas esperanças de sobrevivência, por isso é considerado uma forma de execução. Uma nuvem prisional pode resistir por pelo menos 200 anos antes de se dissolver. E é por isso que o St. Breeze caiu do céu. Também tivemos um ponto curioso, que é a migração dos peixes lutadores para Green Beach, lá em Dressrosa, o que pode indicar que algo os assustou do seu habitat natural. E claro, a parte mais importante da linha temporal de 200 anos atrás, o reino dos homens peixes participou da Reverie pela primeira vez. Só que olha que curioso, esta foi a única participação deles e eles só voltaram à reunião dos reinos nessa última que aconteceu. Então algo ocorreu há 200 anos para que os homens peixes e o governo rompessem novamente relações. Porque galera, é nesse período que o governo mundial ele faz essa aliança com a ilha dos homens peixes após séculos de discriminação. E eles também colocaram aqui a instituição da escravidão sendo proibida. Isso pelo lado do governo mundial. Tudo para garantir um acordo de paz com os homens peixes. Mas como os homens peixes não voltaram mais durante 200 anos, alguma coisa quebrou esse acordo. E não à toa, em Shabod, nos tempos mais atuais, no leilão de escravos, vemos que homens peixes estão sendo comercializados como escravos. Então, quase com certeza, o ataque do robô tem a ver com a participação dos homens peixes na Reverie. Agora, quem ativou essa máquina do século perdido? É preciso conhecimento. Sabe quem poderia ser? A Lady Toque, que sim, ativou esse robô durante os seus saltos temporais. Por que não? Pode ser um homem peixe? Pode, mas a Lady Toque, sabemos que ela estava em uma ilha há 3 dias de Wano quando ela chegou. Então pode ter sido que aquela ilha era Egghead antes do Vegapunk pegar essa ilha como base. Seus saltos no tempo são para fugir de perigo. E se ela soubesse sobre esse robô ancestral que vem lá do século perdido, isto poderia ajudar ela a proteger-se naquele presente. E eu acho muito legal essa ideia. A Toque ela é chave para grandes revelações. E esse pequeno fragmento de 200 anos traz luz às peças misteriosas que formam o governo mundial e o século que foi apagado. Interessante, né, galera? Eu acho que tem sim a ver com essa parte de 200 anos atrás, onde os homens peixes participaram da Reverie e não voltaram mais. Pode ter sido algum revolucionário ali, como Fischer Tiger daquele período, que ativou esse robozão. Mas também pode ser a Lady Toque. Interessante e é curioso essa ideia, porque você vê que ela tá sempre pulando no tempo quando ela aparece, quando ocorre qualquer tipo de perigo. E ela só fica porque o Oden chega e salva ela. E ela certamente tem conhecimentos de como essas máquinas funcionam. Mas qual sua ideia? Quem pode ter ativado esse robôzão aí? Por que atacou o Mary Joyce? Bastante mistério, né? Deixa sua teoria. Coloque aqui nos comentários. Se gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.